Pessoal, esse aqui é o pé de rubim. Uma flor roxa, miúda. Esse aqui é cordão de frade. Olha aí, ó. Esse aqui é rubim, folha de rubim. Esse aqui é folha de cordão de frade. A diferença. Daí aproveitei e arranquei. Daí vou fazer um sumo dela. Enrolo no pano, bato ele bem. Depois espremo. Coloco um pouco de água para tomar.